Laura, sabes que marca de maquilhagem usas? Sim, claro. E de perfume? Sim. E que marca de cor profissional usamos neste salão? Não sei. Com a nova cor da vela, consegues um aspecto assim, natural e brilhante, e com menos dano cor após cor. Se soubesse o que eu sei, escolherias vela. Escolho vela. Adoro.